Agora presta atenção, empresários e ex-jogadores de futebol suaram a camisa por uma causa nobre. É o projeto Líderes em Campo, que aconteceu neste final de semana no Maracanã. Empresários das mais diversas áreas trocaram o terno e a gravata pelo meião e a chuteira. Na 16ª edição do Líderes em Campo, o palco da bola foi o velho Maracanã. Deslumbrados, esses jogadores por um dia entram em campo com direito a pose para fotos e hino nacional. Além da diversão, o evento tem também outro objetivo e bem mais importante: ajudar os mais necessitados. E nesse quesito, eles marcam um golaço. Com a verba arrecadada deles, nós compramos cestas básicas e doamos diretamente para os institutos dos patrocinadores, como Citibank, Bradesco, e eles distribuem para as entidades que eles protegem. Ou seja, uma coisa super transparente e totalmente comprovada, e fica todo mundo feliz. Já dentro de campo, eles mostram um futebol que, bom, deixa pra lá. O jeito é tocar para quem tem intimidade com a redonda. Roberto Dinamite, grande ídolo vascaíno, mostra que no Maraca ele ainda é o cara. Bom, depois de alguns gols e muito cansaço, chega a grande final. E nessa hora as equipes recebem reforços internacionais. De um lado, Gabriel do Málaga, da Espanha. E de outro, Denilson, do Bordeaux, da França. A gente veio contribuir com a festa, a gente vai tentar jogar com um pouquinho de seriedade, porque para eles é importante. O certo mesmo é que nessa partida o placar não importa. O que vale é ajudar o próximo no jogo da vida. A Record sempre ao lado do telespectador e ajudando as grandes campanhas sociais do Brasil. O Roberto Dinamite, também barrigudo, né, Dinamite? Futuro presidente do Vasco da Gama. Um abraço pro Denilson maravilhoso e pro Júlio César Casares, diretor de marketing do São Paulo. Um dos assessores, o nosso querido Walter Zagari, mostrando logo, logo no ar aqui o nosso Ligue Gol no segundo semestre, hein?